No início do mês, o Gato Galáctico anunciou em seu Twitter que está procurando artistas que saibam criar imagens profissionais usando inteligência artificial. Na época, Felipe Castanhari o criticou, dizendo o seguinte: artista e IA na mesma frase? Quem digita prompt não é artista não, cara. Meu primo de 10 anos consegue escrever e apertar enter. Se quiser o contato, Ronaldo respondeu. Seu comentário me fez lembrar de quando as pessoas falavam que eu não era artista quando comecei a fazer animação 3D, que eu só estava mexendo bonequinhos virtuais. O tempo provou o contrário, e hoje eu só dou risada disso tudo. Depois de receber muitas outras críticas do público em geral, o Gato Galáctico postou um pedido de desculpas pelas postagens que fez sobre artistas e inteligência artificial. Ele escreveu: meu sincero pedido de desculpas pelas postagens que fiz sobre artistas e inteligência artificial. Queridos membros da comunidade, sinto muito por ter postado algo que pode ter sido ofensivo ou desrespeitoso. Eu não me dei conta da complexidade do assunto artistas AI e sua relação com a comunidade artística. Peço desculpas sinceras e prometo refletir mais antes de postar sobre questões tão sensíveis no futuro. Acha que parou por aí? Castanhari comentou de novo e os dois voltaram a bater boca. Olha só. Caraca, cara, mas até seu texto parece ser gerado por inteligência artificial. Tá tudo bem contigo? Parece que sua alma de artista foi sugada pro limbo. Você tá parecendo um robô, mano. Primeiro caiu na farsa do NFT e tentou empurrar isso para seu público. E agora provocando de propósito artistas reais? Me desculpe, Castanhari, mas o que você quer dizer com caiu na farsa da NFT e tentou empurrar para seu público? Não entendo. Achei tendencioso. Putz, se você vai fingir que não entende o que farsa do NFT significa, realmente tá claro sua intenção. A NFT ser farsa é um clichê que já li na internet algumas vezes. Só não entendi a sua intenção com a frase farsa da NFT e tentou empurrar para o seu público. Então é isso, galera. Essas foram as notícias do dia. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever. E até a próxima!